racial é um termo usado por algumas pessoas para descrever relações raciais no Brasil. O termo denota a crença de alguns estudiosos que o Brasil escapou do racismo, da discriminação racial. Estudiosos afirmam que os brasileiros não veem uns aos outros através das lentes da raça e não abrigam preconceito racial em relação um ao outro. Por isso, enquanto a mobilidade social dos brasileiros pode ser limitada por vários fatores, gêneros, classes, incluindo a discriminação racial, é considerada irrelevante. You can get it like